E aí, YouTubers, beleza? Hoje irei ensiná-los como fazer um jogo de plataforma básico. E usaremos o Macromedia Flash para fazer isso. Com ele dá para fazer animações também, mas usaremos ele no âmbito de games. E para quem não tiver esse programa ainda, caça na net baixo, ok? Vamos lá. Primeiramente, vamos desenhar nosso personagem. Selecione as ferramentas que for usar e manda ver. Faça do jeito que você quiser. O meu vai ser um boneco palito mesmo. Pronto, lindão, hein? Vamos desenhar agora o chão que ele irá pisar. E não se esqueça, é importante que você desenhe o chão no layer 2, o layer anterior ao layer 1, beleza? É isso aí, tá aí o chão. Se quiser fazer o cenário, vocês fazem, mas como é só um tutorial, eu não vou fazer, beleza? Agora vamos transformá-lo num símbolo. Selecione o personagem todo e aperte a tecla F8. Digite o nome pra ele. Bom, tanto faz, você escolhe. O meu vai ser Mona. Depois de feito isso, vem aqui embaixo no Stance Name, bem aqui, e digite o mesmo nome dele. Mas por quê? Bom, isso irá registrá-lo no código, ou seja, quando eu evocar o nome Mona, tal coisa irá acontecer. Dê dois cliques no seu personagem. Pronto, abriu a parte interna. Bom, crie dois layers aqui e beleza. O primeiro frame você vai deixar assim, pode deixar. Agora aperta F6, que vai criar outro frame igual. Nesse frame a gente vai virar ele, selecione tudo, vai aqui em Modify, Transform e depois Flip Horizontal. Isso significa o quê? Bom, quando apertarmos a seta esquerda aqui no keyboard, ele vai virar. Crie outro frame, F6 de novo. Nesse ele estará pulando. Vamos lá, vou dizer aqui. Ok. Bom, parece que ele está tendo um ataque epilético, mas ok. Voltando aqui, selecione o chão e aperte F8. E dá um nome para ele. O meu vai ser Ground. Bem estiloso, só que não. E depois aqui embaixo no Stance Name, você coloca Ground também. Agora, moçada, vamos digitar o código. Abra a janela Actions, bem aqui embaixo. E vá aqui no Action Script, aqui onde você digita. Bom, eu vou digitar o código e vou cortar o vídeo, senão o vídeo vai ter uma hora. Depois eu explico cada linha, ok? Beleza, voltando aqui, já com os códigos escritos, eu vou explicar cada linha, assim como eu disse pra vocês, tá? Vamos lá. Essa primeira linha aqui, One Clip Event Load. Ele significa que só quando o evento for carregado, ele vai executar os programas dentro das chaves. E aqui estão as variáveis. Quando o Mona, isto é, o nosso personagem, ele tocar o chão, ele estará sob a gravidade de 3. Velocidade dele será de 7 e o máximo que poderá saltar será de menos 12. O Boolean é o valor de retorno, que é falso. Agora vamos falar do OnClipEventEnterFrame.
Esse comando é para quando os quadros estiverem rolando, tá? É como se eu estivesse falando. Simples. Quando os quadros estiverem rolando ou as frames entrando, realizar esses comandos que estão entre as chaves e que fecham contra as chaves, né? Aqui eu estou dizendo para que ele, quando ele estiver no chão, ele não vai voar. Ou seja, ele não vai sair flutuando nada. E ele ficará com 70 FIPS em relação ao chão. Mas caso ele pule, ele avançará 76 FIPS no eixo Y. Ou seja, ele vai sair do chão. E nessa parte aqui está o comando para a gente controlar o personagem. Tá? Vamos lá, vou falar o que significa. Quando eu pressionar a key right, ou seja, a tecla direita, ele andará no eixo X para a direita. E aqui, quando eu apertar a tecla esquerda, ele andará no eixo X para a esquerda. E por último, quando eu pressionar a tecla para cima, na keyboard, ele vai pular no eixo Y. Simples de entender, né? Não? Tá, vocês vão entender depois. E aqui embaixo são variáveis para definir a gravidade do chão que a gente criou, tá? Não precisa entender muito. Ok, galera, vamos testar nosso jogo agora? Pressione Ctrl Enter para rodar o teu jogo. Pronto, abriu a janela do jogo. Eis aqui o nosso jogo. Tô apertando as setas aqui, tá indo normalmente, sem problema. Sem problema algum. Vamos lá. Opa, só tem uma coisa. Cadê você, mona? Morreu? Cadê? Vixi. O chão é maior, né? Quando eu vou aqui, o Mona some, o nosso personagem some. Bom, a gente vai ter que fazer com que a câmera siga ele. Vamos desenhar uma câmera rápido aqui? Bom, eu cortei o vídeo para não enrolar muito. Faça uma sua aí. É basicamente um retângulo e excluam o meio dele. E não esqueçam de transformá-lo numa movie clip, né? E não esqueçam, façam ele na última layer. Ok? Bom, eu já digitei os códigos aqui, então eu só vou copiar e colar. Pode ficar tranquilos que eu deixei ele na descrição pra vocês, tá? Bom, vamos testar ela? Dá pra ver que tá funcionando legal. Se tiverem problemas com a câmera, eu vou deixar um link pra download dela, tá? E eu tive uma ideia. Eu vou fazer vidinhas pra ele. Por que não? Dê dois cliques na sua câmera e eu sei lá, eu vou escrever HP, sei lá, só pra mostrar aqui a life dele. E rabisque algo que represente a vida do seu personagem. No meu caso, vão ser bolinhas vermelhas. Façam 3, 4, quantos vocês quiserem. Vamos lá. Selecione as bolinhas e transforme elas numa movie clip e dê um nome qualquer. O meu vai ser HP. Depois faço o mesmo aqui embaixo, no Stance Name, ok? Bom, depois de feito isso, dê dois cliques nele e faça uma animação até que todas as vidas desapareçam. Ok? Vocês vão entender por quê. Depois disso, Vocês vêm aqui, selecionam o primeiro frame, vem aqui em Actions e digite Stop. E faça o mesmo com o último. E que tal fazer inimigos pra ele? Bom, eu vou desenhar um aqui. Uma bolinha azul japonesa, inimigo bem assustador, né? Só que não. Bom, transforma ele numa movie clip e dá um nome qualquer, assim como a gente fez com todos. Eu vou criar uma animação qualquer pra ele aqui, tá? Aí vai da criatividade de vocês. É só um tutorial. Bom, pra ele tirar dano do Mona, ele vai precisar de um código. E eu já digitei o código dele aqui. Então só vou copiar e colar. E também vou deixar na descrição pra vocês, ok? Antes de testar o nosso jogo, vamos criar uma tela de Game Over. Porque se a life dele esgotar, ele vai ter que morrer alguma hora, né? Ele não é imortal. Bom, vem aqui em Cine. O meu Cine fica em cima, não sei o de vocês. Vocês acham que não, é só caçar aí. Clica aqui em Add Cine
e vou pôr o nome de Game Over. Eu vou escrever de qualquer jeito aqui, tá? É só um tutorial, faço do jeito de vocês. Clica aqui no primeiro frame, vem aqui em Properties e digita o nome Game Over. Vocês vão entender por quê. Depois disso, seleciona esse Try Again e vamos transformá-lo num botão. Para ele funfar, para ele funcionar, ele vai precisar de um código. Daí eu já digitei ele aqui e só vou passar, tá? Aqui em cima eu vou pôr fase e depois fase de novo no frame label, assim como a gente fez aqui, igual a gente fez no Game Over. Vamos abrir a câmera e mexer e configurar a nossa vidinha. Vem aqui no último frame da HP e a gente põe isso. E por quê? Bom, isso quer dizer que quando a life dele acabar, o sistema vai mandar ele pro Game Over. Pronto! Chegou o momento em que todos esperamos. Vamos testar o nosso jogo. Ctrl Enter e... já era. Que beleza. Olha aí. Ah, morri, caramba. Droga. Vamos tentar de novo. Chupa essa, chupa. Aí, pronto. Eis aqui nosso jogo, galera. É isso aí. E chegamos ao fim do tutorial. E quanto ao lance dele andar, né? Porque ele tá parado, ele parece estar deslizando. Essa eu vou ficar devendo pra vocês, galera. Foi mal. Só que nem tanto. Eu vou deixar um link aí de um tutorial que vai ensinar isso pra vocês, ok? Beleza. Tchau.